Hello, people! Hoje eu estou trazendo esse Garden Buddies, que é um joguinho de jardinagem. Vamos no Story Mode, né? Pra ver como é que funciona. E é a primeira vez que eu tô jogando, não sei de nada. Os parceiros do jardim. Dia 1. Ah, não. Tem calendário? Eu odeio jogo com calendário. Oh, meu Deus! Quem é você? Oh, oi! Oh, o nome dele é Mutsi. Um coraçãozinho ainda. XZ, mentira. Você é tão alto, sou Mutsi. Eu sou tão feliz que você tá aqui. Ainda botou you are. C. Serão tipo, você é tão alto. Eu acho esse jardim lovely sunny. Jesus Christ. Lovely sunny garden spot. Ah, tá. Eu achei esse local no jardim bem iluminado. E eu chamei algumas pessoas, mas ninguém apareceu. Bate! Talvez você queira me ajudar a fazer novos amigos e fazer com que esse jardim floresça de novo. Bate, eu vou te ajudar. Se quisermos fazer novos amigos, talvez a gente precisa fazer uma dança. Nada traz amigos juntos do que dançar. Ah, tô tão feliz. Muito obrigado. Deixa eu te explicar como é que funciona aqui as coisas no jardim. Tá, vamos lá, me explica. Vamos lá pro jardim tutorial. Bem-vindo ao nosso jardim de teste. Aqui eu vou te ajudar, vou te mostrar o que fazer. Cara de gato. Você pode mexendo middle mouse. Ah, o botão do meio. Uou! Meu Deus. Jesus Cristo. Você tá me parecendo Viva Pinhata. Olha, ele vai fazer um buquê. E pronto. Ah, mano, tu que tu me fez deletar a porra da flor? Tá, vamos botar uma flor. Bota uma flor aqui. Bota aqui. Não é isso que você quer? Bota aqui e outra aqui. Estamos sem flores, não tem problema. Que isso? O que você tá fazendo, Matsy? Meu Deus! Ué? É essa a jogatina? O quê? O que vai fazer? Olha, tem uma flor nascendo. Mas o que que houve? Como posso te agradecer por toda a ajuda? O que que você tá fazendo, mano? Você tá comendo as plantas? Ah, ele quer me abraçar. Mas você tá comendo as plantas, Matsy? Vou botar um buquê. Mais outro buquê. Mais um buquê. E outro buquê. Ah, o Matsy come as plantas, eu vou ganhando aqui, ó. O que você quer falar, Matsy? Fala, Matsy! Pelo amor de Deus! Meu Deus, o que é aquilo ali? Ah, dá pra botar um balanço! Nossa! Oh, meu Deus, dá pra botar um balancinho! Tem alguma coisa aqui? Quê? Quem é esse Pokémon? Que isso? É um amiguinho! Uou! Pera, ele veio por causa do balanço. Aham. Qual o seu nome, Matsy? Esse nome é muito maneiro, cara. Eu sou o Bobby.
Mas a maioria me chama de red radish. But I'm totally like a flower, actually. But I still like the name, though. Chamam ele de radish, mas ele é uma flor. Minha party? You gotta be kidding me. Of course I'll come there, dude. Ah, o sol tá indo embora. Vamos para o Dance Garden e mexer as cadeiras. Vai ter dança? Por que todos os jogos têm jogo de ritmo agora? Ai, caralho. Tá. Tá, faz o quê, né? Tem escolha. Ah, tá. Baixo, cima, baixo. Baixo, cima, baixo, direita. Baixo, cima, baixo, direita. E vira. Baixo, cima, baixo, direita e vira. Ei! Fabulous! Vamos continuar. Do nada. Eles foram dançar. Tá de noite. Isso foi muito maneiro, Bobby. Pode ficar o quanto tempo você quiser. Ai, que dia maravilhoso. Estou muito feliz que você está aqui para dividir comigo. Ai, meu Deus do céu! Fizemos tanta coisa hoje. Fazendo coisas legais desse jeito me dá tanta energia. Então, no fim do dia, eu sempre gosto de recontar as coisas que eu fiz pra colocar tudo em perspectiva e me acalmar minha cabeça. Mutsy, você tem ansiedade, Mutsy? Você tem ansiedade? Você é ansioso? No começo do dia, nós conhecemos alguns e ficamos amigos. E a gente descobriu como plantar as coisas no jardinzinho. E aí a gente conheceu o Bob, que agora também é nosso novo amiguinho, e a gente teve uma dancinha. A gente fez tanta coisa hoje e eu tô tão agradecido que eu tenho você pra dividir esse momento comigo. Vamos tentar nos acalmar agora com alguns exercícios de respiração. Já ouviu falar de respiração caixa? Quê? É uma técnica muito fácil que ajuda a acalmar quando você tá se sentindo. Desculpa. Aí tá me dando muito. Tá me dando até. Calmaria mesmo. Tá me dando sono. Respira. Meu Deus do céu, eu vou dormir. Faz isso comigo, não. Pula. Pula que eu vou dormir. Não faz isso comigo. Se você me deixar relaxar, eu vou dormir. Mas o jogo relaxa, gente. Tá vendo? Perno. Vamos dormir. Um novo dia. Raiou na fazendinha. Cadê o Júlio na gaita? Já tá acordado, mano. Caraca, parece até que é criança de 3 anos que acorda às 4 horas da manhã. Que dia que foi ontem? Mas depois dessa noite maravilhosa de sono, eu me sinto revigorado e vamos para mais uma. Eu não perco por esperar o que a gente vai fazer hoje. Talvez conhecer até um novo amigo. Eu me pergunto como o Bob está indo. Eu espero que não esteja muito cansado de toda a dança ontem. Pera! Que barulho é esse? O quê? Você tá bem, amigo? Você tá bem? O que aconteceu? Você tá bem? Eles cortaram minha casa, eu não sei onde encontrar comida, eu não sei pra onde ir.
Eu não como nada disso, eu não sei o que fazer. Berry, meu nome também é Berry. Oh, meu Deus, me desculpa. Eu sinto muito o que aconteceu com você. Você quer vir pro meu jardim por enquanto? Tentar descobrir uma forma de ajudar? Meu filho, olha só. Não sei. É um morcego. Morcego come fruta. Você vai virar jantar, tá? Vai de comes e bebes. Ah, isso parece muito legal, na verdade. Vai de comes. Oh, meu Deus. Então, qual é o seu nome? Meu nome é Mutsi. Ei, Mutsi, meu nome é Barry. Muito prazer conhecê-lo. Obrigado, tá? Por tentar me ajudar. É muito importante para mim. Eu tentei achar ajuda com outras pessoas, mas a maioria das pessoas ficavam com medo de mim. E muitas pessoas não gostam de morcegos, no caso. Tadinha da Zubat. Ai, não precisa se preocupar, tá? Eu não sou uma morcega que come fruta. Você come sangue? Eu não estava preocupada. Os seus olhos mostram. Kindness, kindness, kindness. Uma pessoa. Eu esqueci a tradução, foda-se. Mas eu me desculpe que outras pessoas foram mais com você. Não se preocupe, todo mundo no meu jardim é bem legal. Só tem eu, você e Betty. Ou melhor, Bobby. Sei lá. Curtiu? Uau, esse lugar é muito maneiro. Você construiu isso tudo? Não, o que construiu fui eu. Isso, junto com os meus dois melhores amigos. Nós construímos tudo com flores e amor. Ai, meu Deus do céu, eu vou ter um AVC. Mas é aquele balanço. Ah, com as flores e com muito amor. Ah, porra. Mas a corda e o flores e amor. Como é que você construiu aquela metalurgia? Com flores e amor. Não, mas olha só, eles estão criando carro. Flores e amor. Acabou. Flores e amor. Ai, meu Deus. Esse lugar é muito maneiro. Ai, o sol me lembra a minha casa antiga. Que bom que você gostou. Eu posso perguntar o que aconteceu lá? Se você não quiser falar sobre, tá tudo bem. Não, eles cortaram. Tinha algumas pessoas que queriam construir outra coisa lá e eles só cortaram meu local. Agora eu não sei pra onde ir, onde pegar comida, onde dormir, onde viver. Ah, desculpa que você tenha que passado por isso. Você pode ficar aqui o quanto quiser. Se você quiser. Tem alguma coisa que a gente pode fazer por você? Sei lá, alguma bebida ou comida? Então quer falar sobre alguma coisa? Mutsi, ela já acabou de falar que ela não come há dias. Ela não sabe o que comer. Mutsi! Pelo amor de Deus! Ah, uma comida seria ótima. Eu não como desde que eu saí de lá. Eu tô falando, caralho! Ah, o que que você quer? Solo? Um pouco de água? Mutsi! Não, obrigada. Eu posso usar outro tipo de comida, mas não fique enojado. Eu como insetos. Insetos? Oh, meu Deus. Normalmente eles me comem. Eu nunca dei uma mordida neles. Ah, você não tem que correr atrás deles. Se você me mostrar na direção certa, eu posso ir atrás. Não, eu iria o quê? Eu pulei sem querer, desculpa. Que isso? Você vai cavar insetos? Pega. Ah, eu tenho que pegar 24 insetos por. Não. Mas não pode pegar o Bulby, senão ele. Então vamos lá, né? Inseto. Bulby. Inseto. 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 Ah, essas musiquinhas de calmaria. Inseto. Bobby! Inseto. Inseto. Inseto.
Inseto. Inseto. Inseto. Inseto. Agora que me toquei, esse jogo, ele não funciona com controle. Eu estou usando meu mouse teclado. Mas ele não tem mouse próprio. Ai! Ele não tem um cursor próprio. Então, ele não aparece na gravação. Que divertido. Pega. Pega! Pega! Pô, mas ela quer 24 comida, viado? Ela vai comer pra caralho. Tadinho dos insetos. Porra, Bobby, isso é ridículo. Mais três. Ai, você vai de vala, você vai de vala. Mais um, mais um, mais um. Não, sai, Belby. Porra. Mais um. Aê! Ah, não, aparece sim. Tá ali, ó. Tá aparecendo meu cursor. É que antes eu não tava vendo. Uau, Imutsi, eu me sinto revigorada, revivida. Eu me sinto voadora. Ué? Ah, ela encontrou outra pessoa. Ai, que fofinha! Tem alguém perdido. Traz ela pra cá. Oi, tio, tudo bem? Parece uma senhora. Senhora, desculpa, senhora, tá perdida? Precisa de ajuda? Aí ela vai lá dar uma bengalada e fala: Não me encosta! Ah, na verdade eu estou bem perdida. Parece que eu estava pelo caminho errado. Boleta, o nome dela. Não tem problema, senhora. Eu poderia te levar num lugar bem seguro onde você pode se reorientar. Oh, meu Deus, mas eu nunca voei. Oh, meu Deus, foi de vala. Foi de Elizabeth. Oh, Bobby. Ei, Barry. Puta que pariu. Que tu fez isso, Bobby? Tadinha da véia. Senhora, senhora, tá bem, senhora? Senhora, não corra, senhora. Tia Boleta, é você? Ah, meu filho, meu filho. Não tenho paz na cidade, não, não, não. Tem até no meu cabelo. Meu... É você, Mati? Ah, tia Boleta, como é que você tá indo? Meu filho, quando foi que você cresceu? Olha que coisa. Uma... O quê? É uma maçã? Olha que maçã angelina que você tá. Tá verde ainda, Mati. Mas tô bem, né? Tô sujo, mas tô bem. Eu tava andando até a Manita, mas eu me perdi e agora eu tô aqui. Você não lembra da Manita? Ela fala tanto de você. Ah, lembro. Claro que eu lembro da Manita. Tão doce. Adoraria falar com ela de novo. Eu lembro de todas as aventuras da floresta que a gente teve, de todas as danças, de tudo. E... Que tal a gente limpar antes da gente conversar, hein? Não temos ainda um lago, mas a gente pode fazer um e aí a gente lava. Você tá querendo dizer que esse lugar é seu? Meu Deus, Mati, você tem um lugar tão bonitinho! Mas é um banhozinho cairia bem. É, até meu troço tá sujo. Vamos te lavar! Então vamos criar. Acho que o modo história ele tá me ajudando a mostrar como criar, porque eu vi que tem um modo não história. O modo não história, a bouquet, tile rock 20. O modo não história, ele parece ser tipo simulação. Ah, só você estar aqui faz o dia ficar muito melhor. Mas, Bobby. Ah, seria tão ruim não ter você na minha vida. Você é o melhor. Ai, gente, eu tô gostando de vocês, sabia? Vocês são tão legalzinhos. O que você tem que falar, mano? Então agora dá pra eu criar, não dá? Tá. Pronto. Aqui. Agora vamos lavar. Vamos lavar, tia.
Tia dá uma lavada na senhora. Que isso? Nós vamos real lavar a véia? Meu Deus, nós vai lavar a véia. A véia tá sendo lavada, meu Deus do céu. Que jogo é esse? Lavando a véia. Lava véia, lava véia. Lava, lava, lava véia. Lava véia, lava véia. Aqui ainda tem sujeira. Aqui também. Nossa, velho, tá suja, hein? Pronto. Meu Deus do céu. Ela não tem braço, por isso. Fica difícil dela se lavar. Ah, o banhozinho. Dá um banhozinho na veia. Acabou? Tomou banho? Acabou, né? Ou não? Não, ela tá meio suja. Agora limpou. Toma ali. Tá limpa! Tá limpinha! Ai! Cadê o Lodi? Quando o banho terminar, a Sabine vai lá e faz. Oh, meu filho, eu me sinto revigorada. Refreshed. Também pode ser revigorated. Rejuvenated. Whatever, sei lá. Ela sente tudo isso aí. Muito obrigada. Ah, não tem problema, tia. Você parece maravilhosa. O verde do seu musgo tá mais verde do que nunca. Ah, meu filho, meu mi. Não me elogie, elogios não te levarão a lugar nenhum. Olha, o sol tá indo embora. Eu tive um dia bem agitado, não é? Me diga, mas eu posso ficar aqui? Eu não consigo ir andando. Claro que você pode ficar aqui. É, eu gostaria muito que a Manita também aparecesse. Ela vai aparecer. Tem que aparecer, né, a Manita? Mas você tá certa, tia. Hoje foi um dia muito agitado. Vamos voltar para o. Isso tá me parecendo, sabe o quê? Aqueles desenhos pré-escolares. Não desenhos, mas programas pré-escolares, tipo. O Urso na Casa Azul. As pistas de Blue. Que eles fazem as coisas e depois, no final do episódio, fica. Olha, o que que a gente fez hoje? Hein? Oh, meu Deus. Na hora que eu esperava, mas foi muito bom ter você no meu lugar. Agora vai descansar, vai dormir, Mati. Obrigado por esse dia. Não, vou ver o que amanhã vai ter. Você não vai botar pra respirar de novo, não, né? Então vou dormir. Viva a Pinhata era um pouco mais simulação. Esse aqui eu acho que a historinha ainda é meio pré-escolar. Mas. Talvez tenha um pouco de simulação com relação ao que você vai botar, criar e tal. Que às vezes você só quer ter um jardinzinho com um rabichinho andando pra lá e pra cá. O loading aqui tá um pouquinho lento, né? O loading tá meio. Tá meio loading. Porto. Todo mundo dormindo. Me explica como é que a. Morcega está dormindo de noite. Me explica. Ela fica acordada o dia todo e está dormindo de noite. É a pior morcega. Pior morcega. O fim dos tempos. Minhas mães sempre me falaram que pequenas maçãs como eu deveriam ter amigos para me ajudar a crescer. Será que no fim ele vai ficar vermelho? Eu sempre achei que ela estava querendo falar das abelhas para polinizar as flores das maçãs. Para eu crescer literalmente. Mas eu acho que é também verdade agora. Eu me sinto tão feliz e abençoado de ter os amigos tão legais, bonitos, maneiros, como você perto de mim. Você quer que eu chore, Mats? É isso?
Estou honestamente começando a me sentir mais feliz dia a dia. Mate, não me faz chorar, não, Mate. Mal posso esperar para saber o que para ver o que amanhã nos traz. Mas agora vamos relaxar de todo isso e focar no nosso exercício de novo. Ah, mano, não quero respirar, não. Não quero. Você vai me botar pra dormir, mano. Não quero respirar. Não quero. Dá licença, vou pular. Se eu falar pra vocês que o jogo crashou e eu tive que abrir ele de novo. E aí já abriu nessa porcaria. Não vou ficar respirando, não. Bom, às vezes eu acho que talvez eu precise respirar porque ele crashou. Pronto, já foi. Já. Ai, meu Deus do céu, pelo amor de Deus, não faz isso comigo, não. Ai, ai. Isso, vamos dormir. Bora. Bora que ainda falta um monte de amiguinho pra conseguir. Dia 3. Mas amiguinhos! Vamos, amiguinhos! Amiguinhos! Tá tudo de acordar de novo. Tu não foi dormir? Eu tô tão preparado pra um novo dia. Eu não me lembro a última vez que eu tive tanta felicidade com alguém. Você é realmente o melhor e a pessoa mais legal. Pô, eu tava reclamando. E ele tá sendo uma gracinha comigo. Mante. Eu não sei mais ninguém queria ajudar uma pequena maçã por 3 dias seguidos. Tô pronto para começar um novo dia. Mas se você quiser sair por um pouco, pegar uma água, também tá bom. Bom, o jogo já crashou, então já fui. Você não precisa correr, mas se você tá pronto, é com certeza eu vou atrás. Vamos lá! Eu tô pronto. Tô pronto, isso aí, vamos lá. Vocês vão pegando aí, ó. Tu, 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 tu. Tem balanço. Tu, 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 tu. O que você vai falar pra mim? Ah, você é o melhor! E me abraça. Meu Deus do céu, isso aqui tá. Ô, meu filho, você poderia dar uma olhada se tem. Se tá sujo ainda minha cabeça? Ó, Bobby. Ele só tem 8 semanas. Ah, mano, que coisa fofa. Muito obrigado por você estar comigo. Ah, não, pera, errei a voz. Muito obrigado por você estar comigo. Ah, gente, vocês vão ficar falando. Que isso? Tem que alugar uma casa. Eu quero. Vou pegar pra cá. Apareceu um amiguinho? Quem é? Quem é? Quem é? Quem é? Quem está vindo? Tem cara de nojento. Por favor, não me machuque! Quê? Não, não se preocupa não, criança. Eu não machuco nenhuma folha. Ah, agora que eu entendi pela imagenzinha, que seria pra ser o cabelo dele. Então por que que você parece tão zangado? É a minha cara! Ah. Foi mal, eu te julguei. Nossa, de sempre bem, criança. Acontece muito comigo agora. Mas é só a forma que eu sei me expressar. Pera. Isso é realmente uma casa de pinha? Nossa, isso é muito bem feito. Como é que você fez isso? Ah, muito obrigado. Bom, nós coletamos todas essas flores e aí a gente deu pro nosso amigo aqui, o mano. Oiê! Humano não, né? Pinguim. E a gente fez. Ou melhor, ele fez. Ah, que legal. Eles falaram em they made it. They. Ou seja, eles, porque eles não sabem se é homem ou mulher. É, realmente, esse lugar é bem impressionante. Parece muito maneiro e tal. Eu normalmente não sou um grande fã de luz solar. Mas esse lugar aqui parece normal, assim. Perfeito com a luz do sol.
I know, right? Nossa, ele usa muita gíria. Mas não é? Eu amo aqui. E você pode ficar o quanto você quiser. Nós vamos ter uma festinha com os amiguinhos. Quer vir? Oi, maneiro. Qual é a música que vocês vão tocar? My Botanical Romance? Paraspor? New Orchid? Ai, meu Deus, roqueiro ridículo. É, eu não conheço nenhuma dessas bandas, mas os nomes são legais. Não, só umas dancinhas assim, ó, uma música bafa. Pera, você não conhece meu Botanical Romance? New Green Hay? Ah, não? Eles são bons? Você pode acreditar, meu filho. Eu trouxe a minha guitarra. Eu posso te colocar alguma coisa. O nome é Aspen, tá ligado? Qual o seu, amiguinho? Eu sou um bati. E você pode realmente tocar guitarra? Senta e aprenda, criança. Vou te tocar uma música chamada... Tadinha. Acorn, acorn é o quê? Pinha? Uma pinha sozinha no chão? É pinha? Não sei. Então vamos lá, vamos fazer isso. Acho que tem mais dois amiguinhos. Oh, meu Deus, pera. Que susto! Achei que já era pra começar. Ah, tem o A, S, D e o F. Também pode. Acho que eu irei no A, S, D ou F. Ai, meu Deus, tá me dando flashback de Cat Leather Jacket. Muito bom. Nesse jogo, que era pra ser fácil, eu tô errando. Esquece, Jesus. Eu tô descobrindo que eu não tenho noção dos meus dedos. Eu não sei o que é meu indicador. Meu anelar. Por isso que eu vou errando. Eu acho que eu tô apertando um botão, mas o meu cérebro tá mandando pro dedo errado. A música, mano. Mami, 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 mimão. Não sei se está certo ou não está, mas eu errei algumas ali porque eu não sei distinguir o meu anelado, o meu negócio, não sei o quê. Você ouviu isso? Isso foi muito maneiro! Eu não sabia que música alta poderia ser tão maneira. Você viu como é que tá o jardinzinho? Tá começando a ficar tão bonito. E eu realmente amo o quão bom e maneiro o povo é aqui. Estou tendo um tempo maravilhoso com você. Eu não gostaria de fazer nada disso sem você. E eu espero que você esteja se sentindo bem também. Estou me sentindo um pouco estressado dessa situação toda. Então acho que eu vou fazer um pouco de exercício onde eu foco nas minhas coisas. É o chamado 5-4-3-2-1. E me ajuda a me centralizar e me acalmar. Para essa técnica, nós vamos precisar falar 5 coisas que eu consigo ver, 4 coisas que eu consigo sentir, 3 coisas que eu consigo ouvir, 2 coisas que eu consigo cheirar e uma coisa que eu consigo sentir o gosto. 5-4-3-2-1 é uma técnica verdadeira para ataques de pânico. Quando uma pessoa está começando a dissociar e está começando a ter... Pode ser problemas sensoriais, né?
hipersensorização, coisas assim. Essa técnica pode acabar ajudando ela a voltar à realidade, se ela estiver dissociando, ou ela começar a não ter a hipersensibilidade que ela pode ter sensorialmente. Então, aí vai isso. 5 coisas que você consegue ver, 4 coisas que você consegue sentir, 3 coisas que você consegue ouvir, 2 coisas que você consegue cheirar e 1 coisa que você consegue sentir o gosto. Vamos lá. Quando eu olho em volta, eu consigo ver um céu lindo, uma grama verde, uma pedra, um amigo maravilhoso e uma flor linda. Eu consigo sentir a grama nos meus pés, o vento na minha folha, meu caule fica balançando e suor na minha testa. Ok, a maçã tá suando. Eu consigo ouvir o vento uivando, o vento soprando, as folhas farfalhando e alguns pássaros cantando. Eu consigo cheirar o doce aroma de grama molhada, né? Como diria Sandy, com cheiro de grama molhada e uma tulipa que acabou de nascer. Nascer não, florescer. E finalmente eu consigo sentir o gosto da meu próprio suor de maçã, de todo aquele bate-cabeça. O que você está vendo, sentindo, ouvindo, cheirando e sentindo o de gosto agora? Você pode falar se você quiser. Assim, eu até chamei esse jogo de pré-escolar na situação, mas parece que o foco dele realmente é psicológico, no sentido de calmar psicologicamente, né? Com essas técnicas de respiração. A primeira coisa que ele fez de repassar o dia. Eu brinquei, ser ansioso, porque isso é uma coisa muito comum de quem tem ansiedade, de repassar o que fez, para que não fique focando demais no futuro, mas sim também no que foi já feito. E aí não fica tão ansioso com o que tem que fazer para frente. Tipo, você já fez bastante coisa. E agora ele tá fazendo esse exercício de ataque de pânico. Então, assim, parece que esse joguinho tem mais do que eu já esperava. Focando nos seus sentidos, você foca menos no estresse, caos, em vez você foca em si mesmo no momento. Eu realmente gosto de fazer isso porque eu fico realmente ansioso às vezes. Meu Deus, tardinha da maçãzinha ansiosa. Ok, vamos terminar por hoje, mas primeiro faça algum exercício de respiração para dar Ai, gente, eu vou dormir de novo, mano. Eu vou dormir. Já tá me dando. Ah, eu já tô bocejando. Deus. Essa coisa da gente respirar aí para passar o dia. Eu estou aparentemente cansado, porque eu só dei 2 respiradas e já tô querendo dormir. Achava que eu tava de boa. Não, brincadeira. Mas que dá vontade, dá. Vai, libera logo! Eu não sou ansioso. Você que é ansioso. Dia 4. Eu acho que são 5 amiguinhos. Então acho que é mais esse e mais um. Não tenho certeza. Eu sei que tem um sapo. Eu vi na capa que tinha um sapo. Vamos lá, Matsi. Ei, ei, como é que você dormiu? Alguns sonhos bons? Eu tive um pequeno sonho sobre um amigo que eu não via há muitos anos. Nós dançamos, como sempre fizemos, e foi muito bom. Talvez a gente se encontre. A gente não se vê há tanto tempo. Seja lá quem for, eu não estou gostando desse barulho que estão fazendo. Deve ser o sapo que eu falei. Vamos ver se a gente pode ajudar. Vamos ler, amigos.
É o sapinho. Tá passando mal, minha filha? Que isso? Qual foi, sapo? Olá, tá tudo bem? Você precisa de ajuda? Você parece miserável. Eu adoro essa criança. Você parece um caco. Pera, desculpa. Isso pareceu... Pareceu... Malvado. Mas eu sei que... Eu consigo ver que você não tá... Nas melhores condições. Ah, criança... Bom, você não tá mentindo. Eu não tô em condição boa, não. Eu só queria pegar um lanchezinho, mas eu acho que eu engoli errado. Ah não, eu engoli a coisa errada. Parece que tá dentro da minha barriga e rodando e rodando. Ih, tá passando mal. O que você contentou comer? Ah, eu vi a... Ah, tá. Uma ladybug. Ladybug é... Miraculous. Não, mentira. É a... Ai, meu Deus, como é que é o nome? É Joaninha. Ele viu uma Joaninha, mas eu acho que eu engoli com a pedra e tudo. Por que que você engoliu uma pedra? Porque eu tava com fome. Meu Deus, é todo mundo passando fome. É ele, é o... aquela outra lá que voa também. Ai, não consigo. Minha barriga tá roncando e borbulhando. Eu acho que nem o inseto, nem a pedra ou minha barriga estão felizes com isso. Você pode tentar tirar de dentro de mim? Ah, que legal. Agora esse jogo vai virar um jogo de cirurgia. Isso é muito confrontacional pra mim. Essa semana tá cheia de coisas estranhas. Mas fazer com que um sapo vomite uma pedra é um território completamente novo pra mim. Ele quebrando a quarta parede, olhando pra mim. Ai, que nervoso. Mas sure, claro. É, definitivamente a gente vai te ajudar. Qual seu? Meu nome é Betsy. Qual o seu? Ah, barriga. Mano, eu sou Buford, né? Pelo amor de Deus, tira essa barriga, essa pedra da mim. Acho engraçado que pelo menos a gente tem que conseguir o consentimento primeiro, né? Qual o seu nome? Olá, tudo bem? Não, não tá tudo bem, mas qual o seu nome? Claro, mas como é que você espera que a gente faça isso? Pular nossa barriga, dar um tapa nas suas costas, fazer comer uma flor? Acho que uns belos socos na minha barriga poderiam funcionar. Está realmente quase explodindo. Tá. Tá bom. Vamos lá, Mati. Tudo que você precisa é de um socão na minha barriga. Aham. Eu não tava esperando a gente suar a porrada num sapo pra poder fazer ele vomitar. Pera, não foi uma pedra. Eu já te falei pra você não vir pro meu lado do... Biobog, né? Eu esqueci. E aí você me engole? E eu e a minha esposa. Ah, meu Deus. A Joaninha é a esposa dele. Oh, calma aí, vocês dois. Oh, calmou. Você sabe muito bem que a senhora aqui não é comida. Ela, talvez ela não fale muito, mas oxe. Ela não é sua pra comer, seu filho da mãe. Ele é a nossa lua de mel ainda? Será que ser o nosso tempo? Estamos dentro dessa barriga. Ai, come on, Rocky. Ela não consegue falar, ela não consegue pensar. Ela é um inseto. Como é que funciona isso? Buford, você está sendo babaca. Isso é entre eu e a senhora aqui. E você não se meta ela no meio disso tudo, hein? Você ainda engoliu a gente? Você tá louco? Olha, pra ser completamente justo, tipo um acidente. Um acidente? Ah, seu sapo de uma figa. Oh, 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 oh.
toda essa briga, toda essa luta não vai resolver nada. Vamos estar um tempo. Meu Deus, que criança chata. É aquela coisa, você tá brigando e fala assim: vamos acalmar, vamos acalmar. Cala a boca. Calado! Buford, você vai pra floresta e tenta escrever uma carta. Não, escrever não. Tenta criar uma desculpa pra esse casal. E você? O que você quer fazer no meio tempo? Bom, pode parecer um pouco estereotipado, mas botar uma pedra em cima de uma pedra às vezes me acalma. Eu costumava fazer a maior torre de pedras que com algumas pedras. Ok. Ah, então vamos lá. Ok, sim, muito obrigado. Então agora a gente tem que escolher um lugar para botar pedra sobre pedra. Você vai me elogiar de novo? Ei, Mutsi, você vai me elogiar? Tá bom. Qual foi, pedra? Ah, ela falou que ela gosta dos meus olhos. Qual foi? Ah, ele falou que ele gostou do layout e que eu deveria ser um planejador de verdade. Precisa de 30? Pronto, aqui, ó. Vamos botar pedra sobre pedra, então, pelo visto. A física desse jogo tá me dando nervoso. Pera. Isso aqui era pra me acalmar. Muito bom. Não sobrou pedra sobre pedra. Ô, mano, que é isso? Que física é essa? Pronto, é assim que funciona. Isso, vai. Isso, muito bom. Assim, é, vai, mais pedra. Tem o máximo de pedras. Ótimo. Muitas pedras. E eu boto isso aqui em cima. Olha, olha, olha que coisa linda. Aí bota, passa aqui pra cá. Isso aqui vem aqui. Aí vem. Aí vem pra cá. Aí olha que torre linda. Olha. Olha que torre mais linda, mais cheia de graça. Pior que tá ficando uma torre mesmo. Ah, porra! Ficar em pé. Mano! Não, não, não. Mano, eu tenho que ficar aqui 3 minutos? É sério isso? Eu posso tirar as pedras. Tirar uma a uma. Vou tirar isso aqui também. Pronto. Olha isso, olha isso. Agora parece que. Meu Deus. Tcharam. Tcharam.
Putz, grilo. Olha isso, mano. A física desse jogo. Era pra ser relaxante, né? Era. Aqui, ó. Tô me sentindo no Angry Birds. Foi? Sei lá, não sei mais o que é pra fazer. Coloquei pra fazer uma torre. Ô, meu filho, caraca, o que que custa você ficar? Não! Porcaria. Fica aí. Pronto. Também vem aqui. Isso! Agora sim! A torre de pizza. O que que tá fazendo aqui? Tá tentando fazer a mesma coisa que eu fiz. Só que a dele parece bem mais. É legal que ele não tem. Ó, ele tá caindo. Parece até eu. Foi! Ah, relaxante, sim. Não, que mais 3 minutos? Tá doido? Você tá atacando minha ansiedade, mano. Cara, qualquer coisa de relaxamento me dá nervoso. É, ô Pedrudo, eu tenho que falar, meu amigo. Eu sinto muito pelo que aconteceu. Eu só recentemente passei por muitas coisas e honestamente eu não sabia que era você e sua senhora. Eu realmente estou me sentindo mal pelo que eu fiz e eu vou fazer de tudo para que esteja de boa depois. Você engoliu a mim e a minha esposa. E acidente só acontece, meu amigo. Então, apesar de ser um grande acidente, eu esperaria muito. Eu apreciei você vir e pedir desculpas. E desculpa que eu comecei a te enfiar a porrada de dentro. Eu poderia ter falado com você antes de virar ficar violento daquele jeito. Você é um cara legal, Buford, mas pelo amor de Deus, presta atenção. Eu tenho um coração de ouro, mas o resto é pedra. Tá, justo. E resolvemos um problema! É, só funciona em jogo, tá, gente? Tá certo esse temporal. Se vocês quiserem, os dois podem ficar aqui por alguns dias. É um local legal, tem vários insetos pro Buford e vários lugares no sol para vocês dois celebrarem sua lua de mel. Uma oferta dessa e um jardim desse. Nossa, aí é difícil recusar, né, meu filho? Deixa eu falar isso com a minha senhora aqui. Mas pior que ela tem uma cara de pedra, tá ligado? Pedra, tipo o Wilson. Eu concordo, meu bem. Nós adoraríamos ficar. E eu também gostaria de ficar. É, mais problema resolvido. Não, que tal a gente achar um lugar para vocês dormirem? Foi um lugar, foi um dia bem complicado. Eu acho que uma boa noite de sono pode fazer muito bem para todos nós. Vai respirar de novo? Eu vou socar esse cara. Eu vou socar essa Marcelo. Eu já tô bocejando. Só de imaginar que ele vai pedir para eu rir, para eu. Ah, meu Deus. Ai, meu pai. Crashou de novo? Crashou de novo. Agora eu entendi por que esse jogo pede tanto pra gente se acalmar. Porque toda vez que você recebe um achievement, uma conquista, ele trava, ele crasha. Então é pra você respirar por causa do jogo ficar crashando. Ah, tá bom. Ok. Minha mãe costumava dizer que se alguma coisa ficar pesada, a gente deveria pensar coisas boas, repetindo frases legais pra gente. Afirmações positivas. Gente, quem foi o psicólogo que fez esse jogo? Quem foi o psicólogo? Se repetirmos essas coisas algumas vezes, a gente pode nos sentirmos melhor e nos salvar. Não há obstáculo que eu não possa
Superar. Eu superarei qualquer situação estressante. A vida é uma maravilha e eu... Trust. Eu confio no mundo. Que o mundo vai me ajudar a viver uma vida memorável. Eu sou único, eu sou amado, eu sou importante. É isso. Não é muito difícil falar algumas coisas legais para si mesmos. Mano, esse jogo parece muito um PSA, um Public Service Announcement. Sei lá, alguma coisa assim, fundada pela a Fundação de Psicologia. Isso, ah, vamos lá, vamos dormir, vamos voltar. Tá me estressando já, já crashou duas vezes. Dorme mesmo, isso, dorme. Dorme, que assim que eu conseguir o último amiguinho, eu vou acabar com essa palhaçada. Pior que eu acho que tem um modo... Tem um modo... Sem ser história. Que ele... Você pode criar o seu jardinzinho da forma que você quiser. Seu jardinzinho. Não crasha, não. Deixa eu terminar. Já tô terminando. Não crasha. Don't crash. Go to sleep. Vamos dormir. Vamos lá. Terminar essa porcaria. Dia 5! É de segunda a sexta, e sábado e domingo a gente não joga. Ih, ele tava dormindo. Geralmente ele tá acordado. Vem aqui. Nós trabalhamos a noite toda para uma surpresa muito legal pro Muts enquanto vocês estavam dormindo. Vai ser uma absolutamente radical e com toda certeza vai fazer com que ele se assuste bastante. Nós precisamos de um pouco de ajuda para colocar os finaizinhos. Você poderia nos ajudar com uma florzinha? Beleza, então vamos pegar uma florzinha para poder terminar, né? Como é que é? Aqui assim? Como é que funciona? Assim? O que eu vou fazer? Ai, gente, eu não quero ficar escutando vocês agora, não. Balanço. Ok. Cadê o negocinho? Ah, ele aqui. Surpresa? Vamos lá. Não surpreendeu, Matsy. Acorda, dorminhoco. Oi, Bambi, o quê? Ah, o que aconteceu essa manhã? Quando você descobrir, você vai enlouquecer. Qual foi? Bambi, o que está acontecendo? A maçã mais maneira merece a surpresa mais maneira. Uma surpresa? Pra mim? Mati, nós queremos... desculpa. Mati, nós queremos agradecer por todo seu amor, carinho, atenção que você tem nos dado nos últimos dias. Nós te amamos o fundo do seu coração e gostaríamos de te dar uma surpresa especial. Vambora! Que isso? Do nada. A bonita! Sim! Oi, Mati. Tô muito feliz de te ver também. Eu não sei o que dizer, gente. Boleta me falou que você tá fazendo por ela e por todo mundo aqui. E você acha mesmo que eu ia perder uma chance de ver você depois de ouvir isso tudo? É, Mati, você é a criatura mais maneira de toda, e eu gosto muito
E, na verdade, nunca encontrei ninguém tão maneiro quanto você. Valeu por ser um amigo, meu amigo. Exatamente, você é a melhor, louca, tudo que você fez. Isso tudo por causa de você. Muito obrigado por mostrar compaixão. É, valeu. Eu estaria muito mal se não fosse você. Muito obrigado por fazer os meus sonhos de animal, eu sempre esqueço, de minha lua de mel se tornar realidade. Muito obrigado por me dar um lugar para chamar de casa. Muito obrigado. Muito obrigado, seu amigo. Muito obrigado por ser você. Nós chamamos, Matsuri. Mas eu acho que você sabe por que a gente colocou esse stage aqui, né? Esse palco. Boleta nos falou que sobre sua dança e a gente gostaria de fazer essas danças com você, Amanita. Ela descreveu seus movimentos que a gente nunca ouviu falar. Estamos curiosos. Nós sabemos fazer uma festa. Que tal a gente mostrar para eles? Amanita, eu não adoraria mais que isso. Então vamos lá para mais uma vez dançar. Vamos lá, hein? Meu Deus, é muito várias. Ok. Em cima, meio, esquerda. Meio, esquerda, cima, meio, esquerda, meio. Esquerda, cima, meio, esquerda, meio, baixo. Esquerda, cima, meio, esquerda, meio, baixo. Esquerda, cima, meio, esquerda, meio, baixo, direita. Esquerda, cima, meio. Esquerda, meio. Baixo, direita. Ai, foi. Meu Deus. Eu já tava começando a ficar tipo. Eu tô esquecendo, eu tô esquecendo. Ah. Acabamos o modo história. Ah, desculpa, eu tô bem na frente. Ah, tá. Eu não acredito. O quão feliz eu estou agora. Eu não sei como te agradecer por tudo isso. O fato que você se deu o trabalho de nos ajudar por tantos dias só nos mostra o quão amável você é como pessoa. Nós fizemos amigos novos e finalmente vemos amigos de novo que a gente não via há muito tempo. E eu acho que o nosso jardim está completo. Nós não criamos somente um jardim, mas uma comunidade. Olha esse lindo lugar que fizemos juntos. Nunca esquecerei esse lugar. E eu nunca esquecerei você. Você é gentil. Você é lindo. Você é amável. E você é importante. Eu e muitas outras pessoas somos agradecidas por você, de ter você em nossa vida. Eu sentirei sua falta. Mas você sempre estará comigo, de uma forma ou de outra. Você pode voltar quando quiser. Nós estaremos esperando por você. Obrigado por ser você. Eu te amo. Obrigado por ser nosso amigo. Ah, ele dando tchauzinho. Ai, era pra me fazer chorar, né? É isso que eles queriam. Me fazer chorar. Você é amado.
Obrigado por jogar. Ah. São duas pessoas só que fizeram tudo. Ah, gente. Tradutores. Red Deer Games. Assim, eu acho que eles queriam passar uma mensagem mesmo, né? Igual eu brinquei que parecia alguma coisa mais relacionada à psicologia e tudo mais. Mas eu acho que esse que era o intuito. Aí, ó. Gentileza e compaixão são uma das coisas mais importantes na vida. E nós gostaríamos de agradecer por querer compartilhar essa gentileza com o Muts e os amigos dele. Você ajudou o Muts a viver uma vida melhor. Só por estar lá por ele. E você faz o mesmo por outras pessoas na sua vida. Seja legal com você mesmo. Ah, sabia. Uma hora isso ia chegar. Ah. Bom, tem a parte que provavelmente é pra criar. Tem as frases de efeito. Tem um balanço. Tem flores pra fazer. Ah, bom. O modo história é pra fazer a gente chorar, né? Mas, ó, tem flores pra fazer, você pode fazer um... Tem pedra, tem... Ah, dá pra você fazer, tipo, realmente o jardim que você quiser. Ó, tem casa 1, casa 2... E enquanto isso, o povo vai pegando... Pegando planta. Só ver o que vai ser no 40. Pedra. Travaram, gente? Olha, tem um copo. Ah, eu quero ver o que é no 40. Depois de qualquer coisa, vou botar o copo. Que bonitinho! Calma aí. Quero botar o copo. Os minigames dá pra você jogar depois de novo, se quiser. Mas eu quero botar o copo, eu quero ver como é que ficou o copo. Ai, meu Deus. Bom, deu pra perceber pelos créditos o intuito, né, desse jogo. Ué, ele é de cabeça pra baixo mesmo assim? Que é isso? Que divertido. Bom, que diferente. Ô, gente, vocês parem com isso aí, vocês estão brigando? Deixa eu voltar. Vamos voltar pro menu. Porque o modo história eu acho que acabou, né? Aí tem vários modos de jogos, ó. Tem um modo pra você criar o seu jardim sem interrupções, né? No caso, sem o modo história. O modo de construção free, que você não precisa de flores. Esperar flores pra poder criar, você pode criar o que você quiser. Tem o modo de respiração, de colocar as pedras, ou de...
o de ritmo com a guitarrinha, de limpar a boleta, de fazer a dança, de pegar essas coisas, e assim, então todos os minigames que a gente jogou no modo história estão aqui, e mais um modo de que você pode criar o que você quiser. Bom, eu não sou muito fã de criação assim, por criar, né? Às vezes eu gosto quando tem uma historinha, tem um, tipo, um objetivo pra chegar, sabe? Mas é isso, né? Tá bom, chega por hoje. Muito obrigado pela presença, né, gente? Esse jogo aí que foi mais pra fazer a gente se sentir, não sei. Anyway, até a próxima. Bye, bye.